Oi, pessoal, vou mostrar para vocês aqui a minha plantinha que tá florindo. Tá um sol quente, vocês nem imaginam o sol quente que tá. Eu mostrei ela no vídeo anterior. Essa é a primavera cor-de-rosa. A outra que eu plantei com flor, ela tá um pouco sentida ainda, porque caiu a terra da raiz quando eu plantei. Não sei não se ela vai pegar, mas se ela não pegar, aí eu adquiro outra da vermelha. Essa é a cor-de-rosa, eu tenho da branquinha, da laranjada, da salmão e da roxinha. Tá lá em casa, eu preciso trazer para plantar aqui. Eu andei plantando várias coroas de Cristo. Olha como que ela está bonita, com flores. Para quem não me conhece, sou a Luzia Farias. Aqui é meu recanto do Criador, minha chácara. E aqui é uma, aqui na frente é uma fazenda de cana, pessoal. Só tem cana. Logo eles vão fazer a colheita dela para vender para a usina, fazer açúcar, álcool. Não tem fim de grande que é. Por aqui é região de cana-de-açúcar. Antigamente era do café. O povo cortou o café e agora só plantam cana-de-açúcar e criam gado. Agropecuária. Dracena em prol da agropecuária. Vim aqui para a sombra porque ninguém merece esse sol quente. Meu pezinho de manga tá aqui, ó. Tem alguns pés de manga que já começou a florir. A fogo apagou, tá ali cantando. É uma pombinha que canta assim. Fogo apagou. Acabou o fogo dela. Tá falando fogo apagou. Ai, gente, deixa eu começar a molhar essas plantas. Até o próximo vídeo. Fica com Deus.